Hoje nós vamos falar de mulheres artistas no século de ouro holandês. Fala aí, galera, tudo bem? Espero que sim. Continuando a nossa série de mulheres artistas dentro da história da arte, eu convido você a ir para a Holanda comigo. No século XVII, considerado o século de ouro da pintura na Holanda. E lá eu vou trazer para a gente aqui dois exemplos, duas mulheres muito interessantes. A primeira delas é Judith Leisler. Judith Leisler não teve qualquer referência de família artística, pai artista, não tinha nada, absolutamente nada. Mas ela tinha um interesse muito grande em ser pintora. Então, desde muito cedo, ela procurou um pintor chamado Frans Hals. Quero que vocês gravem bem esse nome, que ao final nós vamos falar sobre ele de novo. Ela procurou esse artista e, dentro da nossa pesquisa, existem influências da pintura dela com a pintura dele. Então, acredita-se que ela foi a pupila dele, né? A aluna dele, aprendiz. Aos 18 anos, ela já era conhecida como pintora, então ela pintava coisas, cenas soltas, cenas leves. Judite tem uma característica de pintura assim, que ela pintava sempre cenas muito leves, cenas divertidas, pessoas. Pouca natureza morta, mas ela sempre gostava de registrar a alegria e a diversão das pessoas. Então ela dava para essas pinturas uma corporeidade muito interessante, assim, uma volumetria, luz e sombra, né? Dava essa valorização, o fundo. Em boa parte das pinturas dela era um pouco mais escurecido, mas ela dava sempre ênfase às pessoas que ela pintava. Em 1630, ela fez um autorretrato para entrar na Academia de São Lucas. E, obviamente, ela foi aceita porque ela era uma retratista excepcional. Eu tenho uma outra pintura aqui da Judite que é bem legal para a gente trazer. A pintura se chama A Proposição. Na verdade, é uma pintura onde talvez pela primeira vez na história a mulher ela não se torna um objeto da pintura. A Judite capta um momento que acontece ali, a mulher ali simplesmente concentrada no que ela está fazendo e ignorando o rapaz que veio, né, ter a sua atenção ou né, chamar a sua atenção ou ver o que ela estava fazendo, ela simplesmente o ignorou e ela está ali fazendo a sua atividade. Essa pintura, ela tem uma luz, uma iluminação muito interessante para o que a mulher está fazendo. Iluminando exatamente a parte do que ela está fazendo. E esse rapaz que aparece meio que de lado, meio que por detrás dela, já não tem tanta importância nessa pintura. Excepcional. Só que o que acontece? Muitas obras dela sumiram. Sumiram. Judite, ela pintou até mais ou menos o final do século XVII. E quando ela faleceu, depois que ela faleceu, todas as suas obras sumiram do nada. Sumiram. Judite viveu, teve ateliê, foi a primeira mulher a ter o seu próprio ateliê. Foi a primeira mulher a ensinar os homens e mulheres e todo mundo a pintar. Ela teve esse lugar. Então vocês vejam, depois de tudo isso, as obras dela simplesmente sumiram. Sumiram. E aí, lá
para os idos de 1893, decidiram investigar as pinturas de Franz Hals. E aí, gente, vocês não vão acreditar. Ele apagou o monograma, né? Monograma é a assinatura da Judite. E colocou a assinatura dele nas pinturas dela. Através de restaurações, eles conseguiram provar que muitas das pinturas que eram no nome do Franz, na verdade, eram pinturas da Judite. Tem um exemplo muito interessante que é do menino tocando flauta. É uma pintura que todo mundo achava que era do Franz, mas aí, gente, um século depois, ou um pouco mais do que isso, descobriu-se que era da Judite. E aí começaram a surgir várias obras dela, assim, várias obras que não era do Franz e era dela. Olha, gente, que coisa. Eu fico impressionada com isso, né? Porque era o professor que fez, né? Que ensinou a ela e depois pegou a obra dela para ele. O que você acha disso? Escreve aqui nos comentários. Outra pintora excepcional é Raquel Ruiz. Raquel nasceu em Amsterdã e ela era filha de um professor e botânico chamado Frederick Ruiz. E ela, desde criança, muito interessada na pesquisa do pai, e o pai colecionava imagens, né, de pequenos insetos, de flores, de plantas. Ela, desde pequena, sempre muito interessada com aquilo, ela começou a desenhar o que o pai colecionava. E de tão cedo ela começou, assim como a Judite, aos 18 anos, ela também já era uma pintora excepcional. Raquel, aos 18 anos, ela já pintava, ela já produzia, se produzia e vendia os seus quadros. Se você pensar isso para uma mulher desse século, é uma inovação e tanto, né? E só que ela não ficou presa aos insetos, a esses pequenos animais, não. Raquel se especializou em flores e ela conseguia criar flores. Ela se especializou em flores ao longo da sua vida. Gente, olha pra cá. Raquel teve mais de 60 anos. 60 anos, galera, de prática, de carreira. Foi uma mulher conhecida por toda a Europa. Vários poetas fizeram diversas poesias sobre as suas pinturas. Raquel, ela tinha uma delicadeza, uma minúcia com as linhas, sabia muito bem representar todas as flores e ela conseguia, dentro das suas pinturas, montar arranjos com flores que ninguém jamais imaginaria que poderiam estar juntas dentro da mesma pintura, porque eram flores que nasciam em épocas diferentes. Essa mulher fantástica conseguiu pintar até os seus 80 anos de vida. Então nós acabamos de ver aqui duas mulheres sensacionais do século de ouro da Holanda. Você gostou? Deixa aqui seu comentário. Participa junto com a gente dessa série que está ficando maravilhosa. Eu fico por aqui me despedindo de vocês. Deixo meu abraço e até a próxima.